59 anos em Cianorte, olha, as atrações não estão só no palco, não. Estão na festa, rapaz, ó. Você acha que Elvis morreu? Não morreu, não. Elvis já morreu? Nunca. Nunca. Na alma de quem é os fãs, nunca morreu. Toca também ou não? Algumas letras, algumas músicas. Dá pra fazer um som pra, pro pessoal da televisão aí ou não? Então vamos lá, vamos ver, vamos ver. At the further line and your view, baby. O restaurante também ficou lotado. No cardápio da noite, leitoa desossada, feita pela loja maçônica Filhos do Pelicano. Mas o que todos queriam ver e ouvir era mesmo o show com a dupla matogrossense Pedro Henrique e Fernando, dupla que vem fazendo muito sucesso na música sertaneja. Com seu estilo irreverente, os meninos são mesmo um show. Na hora da entrevista coletiva, risadas, muitas risadas. Boa noite, galera. É um prazer imenso pra gente estar aqui. Olha só, a gente tá muito feliz mesmo porque poder cantar de uma vez só pra toda a cidade e poder a gente cantar os parabéns pra Cianorte é realmente motivo de muito orgulho pra nós. Certo, Fernando? Eu! Um é de Goiás, o outro é de São Paulo e a dupla se juntou no Mato Grosso. Que história é essa, cara? Eu fui ajudar minha mãe a mudar e acabei caindo da mudança. Fui lá em Paranaíta, não, brincadeira. Minha mãe é funcionária da Cefaz de Mato Grosso. Foi transferida da cidade de São José do Xingu, onde ela morou 13 anos, para Paranaíta, e eu fui ajudar ela a mudar e conheci ela na mesma semana e já fomos cantar juntos. Deu certo. Deu certo, graças a Deus. Tá dando. A nossa reportagem ficou lisonjeada. Minutos antes de ir para a estação de eventos, os simpáticos cantores estavam assistindo o programa de Bem com a Vida. Você me falou um negócio aqui que você me deixou, me fugiu até do meu script aqui. Você estava assistindo o programa do João Carlos agora há pouco. Eu tava assistindo. Com a entrevista do João Bosco Vinícius? Agora há pouco assistindo o João Bosco Vinícius e vendo a multidão que compareceu ontem aqui na festa. João Bosco Vinícius estava com a camisa. Os dois estavam de camisetas pretas ontem dando entrevista pra você aqui. É verdade? Não, para. Aí a dupla. Eu colei bastante na escola também, viu? Faz aí, mentira. Já tinham vindo a Cianorte ou não? Já, mas é pra fazer show a nossa primeira vez. Primeira vez. E participar desse aniversário em 59 anos, pensa em que lisonjei, hein? Parabéns à dupla Pedro Henrique e Fernando. Um sucesso não só na música, mas também na simpatia com o público, com a imprensa. São verdadeiros artistas do povo. E claro, só poderiam estar mesmo de bem com a vida. Preciso nem falar. Pedro Henrique e Fernando estão de bem com a vida, claro. De bem com a vida sempre. Demais, sempre, graças a Deus. Sempre de bem com a vida. Meus amigos do programa de Bem com a Vida, um show que vai deixar saudades. E a festança continua hoje. No cardápio do Festival Gastronômico tem a comida de boteco, promoção dos acadêmicos de direito da Unipar. E no palco principal, atrações locais e regionais. João Matos e Graciano, Thaís Juliana e Eric e Edson. Boa festa a todos.